Agüero, camarada. Pulo uma perna. Mimia. Mas não acho que eu vou ler. Mas que longe. Watch nem o book. Mas Wendy. Wendy não vai. Minha rio pra o cheiro da boro. Wendy não me. Que não vai para que longe, mano. Wendy não vai para o arroz. Wendy não vai de quê. Wendy não vai de morro. Wendy não vai para o watch o camarada. E não se vai vir. O Wendy. Não sei se você está aqui.